pesados de minhas, boa tarde a todos. Eu, Leonardo, mas tudo bom? Algumas informações a respeito dessa turbulência que nós estamos encontrando no Rio de Cruzeiro. Ela era prevista e se confirmou. Nós não temos agora como descer para o nível mais baixo. Há outras aeronaves aqui que estão voando junto com a nossa aeronave. Vamos ter que aguardar um pouquinho, cerca de 5 a 10 minutos. Mas é a turbulência de prisão de leve, vai ficar só esse balançamento. Por enquanto, o serviço está interrompido e qualquer nova informação, vou falar com todos. Pela atenção, muito obrigado. About 10 minutes to lower the level.